a menina que vem do mar. Fascinante, por exemplo, no momento que você entra no palco, você tá ali em cima do palco, você, aquela, é muito intenso, né? É uma, a paixão é uma coisa que cega. Então você precisa estar apaixonado, mas ainda precisa ter um pouco de lucidez.